Mas quando na sua angústia voltaram para quem? Para o Senhor Deus de Israel, e o buscaram, o acharam. Você pode ver, quando a pessoa, ela está buscando o verdadeiro Deus, ela vai fazer as coisas, ela crê que vai dar certo. Ela não vai com dúvida, ela não vai receosa, ela não vai com medo, ela, para ela não tem o será, ela vai e ela crê que vai dar certo. É assim que Deus quer que você seja, uma pessoa que tenha esse ânimo, essa disposição, aonde você vai e diz assim: olha, eu vou lá e vai dar certo. Mas o que te garante que vai dar certo? O Deus que eu creio, o Deus verdadeiro, o Deus não de religião, o Deus não de igreja, o Deus da Bíblia garante para mim que vai dar certo, e é nele que eu estou crendo.